Fala, fala galerinha, eu sou o Norberto, esse é mais um Elefante Liderado e hoje eu vim falar de A Lógica Inexplicável da Minha Vida, de Benjamin Allery Simons. Estou um pouco feliz e empolgado em falar desse livro. Na verdade, eu acabei de ler, eu acho que na verdade faz umas duas horinhas que eu terminei de ler esse livro aqui. Eu não sei muito bem, não tenho muito estruturado o que é que eu vou falar sobre ele, mas é isto. O livro vai contar a história de Salvador. Salvador, ele... Ai, eu tô querendo chorar. Eu fico lembrando da história. Eu vou logo adiantar. Esse livro aqui, gente, foi um livro que eu chorei do começo ao fim. Não teve condições, acho que foi o livro que eu mais chorei na minha vida. Cada ponto desse aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que eu marquei, foram pontos onde provavelmente eu tenha chorado ao longo da história. É um livro super emocionante que vai contar, voltando um pouquinho, né, a história de Salvador. Salvador, ele é adotado, né, e ele mora com o pai dele, porque a mãe morreu quando ele tinha 3 anos, e o pai dele, na verdade, não é o pai dele biológico. O melhor amigo da mãe dele, na época, é gay, e ele se casou com a mãe para poder cuidar do filho quando a mãe estava prestes a morrer, então agora eles são uma família. Salvador é uma pessoa excepcional, muito inteligente, a gente conhece ele como Sal, ou Sally. Sally, quem chama ele, é a amiga dele, Samantha, que a gente conhece como Sam. Sal, Sam e Fito, eles são grandes amigos. No começo, Samantha não gosta de Fito, a gente vai descobrir ao longo da história porquê, e a gente vai, né, ver nessa relação entre eles três se construir a partir do momento que muitas outras relações desmoronam ao redor destes jovens. Esse aqui é um livro que vai tratar em sua grande maioria, eu acho que sobre o luto e sobre seguir em frente. É mais ou menos isso, sobre como lidar com as perdas da vida e sobre como a gente pode construir um mundo pra gente quando na verdade tudo ao nosso redor tá desmoronando. É um livro super triste. Enquanto eu tava lendo e marcando meu progresso de leitura no Goodreads, inclusive eu cheguei a digitar em um desses progressos, livro mais triste da minha vida, está decidido, porque foi um livro que me desestruturou em determinados e vários momentos ao longo de, né, de toda a história. Em comparação, Aristóteles e Dante Descobrem os Segredos do Universo, que também é um livro do mesmo autor, esse aqui é um livro consideravelmente maior e mais denso. Em alguns momentos eu achei que os temas ficaram tipo, indo e voltando, podia ter tipo enxugado algumas coisinhas, mas no final das contas foi um livro que eu amei, eu favoritei e dei 5 estrelas. Já vou logo adiantando isso aqui. Inclusive, se você gosta desse tipo de história, se você tem intenção de ler, se você leu outro livro e ainda não leu esse, o link vai estar aqui no box de descrição, por onde você pode comprar e vai estar ajudando o canal sem pagar nada mais por isso. Aproveite e segue a gente em todas as redes sociais, estão aqui no box de descrição e vão estar aparecendo por aqui pela tela em algum lugar. A Lógica Inexplicável da Minha Vida é um jovem adulto que é super necessário, porque aqui ele vai trabalhar, né, muitos assuntos, e muitos assuntos pesadinhos, como uso de drogas, violência doméstica. Ele vai trabalhar com homofobia, com bullying, e de uma maneira muito interessante, que eu acho que faz tempo que eu não vejo num jovem adulto de uma maneira tão bem trabalhada como é aqui. Eu acredito que todas as pessoas com quem que eu tenha visto ultimamente têm gostado desse livro. Algumas favoritaram, outras não, mas é um livro que... E é um autor, inclusive, que não divide muitas opiniões, as pessoas costumam gostar bastante. Eu ainda tô meio perdido e abalado com essa história, então esses comentários podem estar saindo um pouco atrapalhados, mas o que importa é ler esse livro. Arrisco a dizer já que foi um dos melhores livros de meu 2018, e desse segundo semestre, com certeza, já é o melhor. Aqui a gente vai ter a história principal girando em torno de um fato, que é o relacionamento de Salvador com o pai e com a avó Mima. Eles são todos descendentes de mexicanos, a família do pai de Salvador, ele não é, mas ele acaba, enfim, fazendo parte da família e se considera descendente mexicano também. E Mima, que é a avó dele, é uma velhinha super simpática, super amorosa, super personagem nota 10, que ela tá prestes a morrer, né? E a gente vai ter toda a história se desenvolvendo em torno disso e em torno de várias tragédias, enfim, como eu já disse. Interessante ver aqui como isso é exatamente um livro que trata sobre a vida real. Não é real, enfim, porque são personagens, mas a vida dos personagens de uma maneira muito real, que é como a vida realmente acontece. Nada é perfeito o tempo todo, e a vida não é composta de ramos de flores por todos os caminhos por onde você passa, e a gente tem que lidar com isso de alguma maneira, e da melhor maneira possível, apesar de a gente não saber o que fazer. Pra não enrolar mais, eu só vou recomendar vocês que comprem, o link tá aqui no box de descrição. Se você curtiu esse vídeo, deixa aqui o seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, fica ligado em todas as nossas redes sociais, e em tudo que tá rolando por aqui no Elefante Literário. Valeu. Aqui a gente vai circular. A gente vai ter esse... Tá, vamos se organizar. Eu ainda tô meio chorando quando eu lembro dessa história. Não sei nem se eu perdi se fez sentido. Mas aí vocês que vão me dizer se fez ou não.